Oi, pessoal, hoje nós vamos mostrar aqui, ó, como que amola aqui a faquinha para cortar a seringueira. Ó, primeiro passa a lima. Depois ele vai passar a pedrinha, de preferência molhada, tá, pessoal? Nós vamos molhar a pedrinha para tá passando aqui, para dar o corte aqui na faca.